Tá tão refém aí? Tá refém aí? Esse bagulho é marreta, tá quebrando tudo. Não quero subir, ó. Vai, Zé. Pega aqui, não, pega o seguinte, fica aqui. Sai, não. Vai, Zinho. Eles estão tudo ali também. Paz, tem muita invadir. Enquanto não der uma hora. Ó, pedra, Felipe. Mas o teto eles estão ali, ó. Eles não tem como estar com a pedra forte, não. Só tem que subir no pé. Ali, ó. Não, passa pedrinha de leve, não tem como passar. Dá não? Olha lá, olha a maior lá. Então faz o seguinte, até, ó. Ajoelha aí. Bomba. Ajoelha, até, ó. Só ajoelhar. Isso. Eles montaram essas barras, ó, várias barras. Isso aqui é da onde, Sebastião? Tá do lado de uma cama, lá do caminho, lá do nosso dormitório. Não, nós pegamos. Nós pegamos aqui pra poder ajudar, porque não tinha papel de papelinho. E na hora eles tentaram quebrar com o vídeo pra nós dar aqui. Pô, eles estão malhando também aqui? Eu acho que não vejo que tá meio lá. Vamos lá.